Bem, galera, essa é a minha Phaser 150, minha primeira moto, muito linda, bonita demais essa moto. Mas eu tô com algumas dúvidas relacionadas a ela, que como é minha primeira moto, né? A gente tem algumas dúvidas, lógico. E eu tô notando que ela tá fazendo um barulho, eu acho, um pouco estranho no motor. Mas já ouvi até alguns vídeos de outras pessoas relatando esse barulho, ou alguns dizem que é normal da Yamaha. E aí eu queria tirar umas dúvidas, se alguém puder me ajudar e me dizer realmente se isso é normal ou se tem algum problema. Ela acho que tá agora com, deixa eu ver aqui. Vamos ver aqui com quantos que ela tá. 522 km só, então quer dizer, nem chegou ainda na primeira revisão, né? Vai demorar um pouquinho ainda. Abasteci a primeira vez com álcool ou com gasolina, né? Acho que fez na média de 35 por aí. E abasteci com o álcool. Não sei se depois do álcool ficou assim, tem um barulho meio estranho. Mas eu vou funcionar ela aqui para vocês poderem me dizer se isso pode ser normal ou não. Bom, galera, é isso aí. Se alguém puder me dar uma força aí, me orientar, porque quando chegar a primeira revisão eu tenho que falar alguma coisa, né? Mas no mais, assim, moto muito bonita, muito interessante, muito bonita. Mas como é minha primeira moto, eu sou muito chato com barulho. Como eu não tenho, nunca tive moto, eu não sei se isso é normal. Já vi, como disse, em alguns vídeos, alguém comentando sobre o barulho e tal. Mas eu ouvindo, inclusive, outras motos funcionando, não assim, vi por vídeo, assim, até com um barulho mais parecidos. Mas não sei se isso é normal. Vou postar o vídeo aí e vocês dão uma olhadinha pra mim. Obrigado.